É aqui mesmo que tá o Bolsonaro? É aqui, acabou de sair. Avisa pra ele que o Xandão tá esperando ele. É. Avisa ele. É. O fascista genocida acabou pra você, seu lixo! Seu lixo é você! Lixo! Fascista! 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 Encosta em mim, fascista! Eu sou americano, encosta em mim, fascista! Fascista! Genocida! Fascista! Fascista! Fascista!